Salve rapazes, firmeza total. Vamos continuar daqui onde a gente parou. Será que a nossa van tá aqui ainda? Tá aqui, manada. Eu não vou fazer essa missão do Switch, eu vou fazer primeiro a do Big Smoke. Tá tendo um temporal enorme aqui, meu Deus. Será que embaixo da ponte para de chover? Ó, oh, para de chover, top. Vamos lá no Big Smoke. Caralho, já cansou, malandro. Puta que pariu. Preciso só de um carro, meu filho, vai. Tamanho da chuva, mano. É, vamos fazer a missão do Big Smoke. Ia passar na academia, mas... eu já tô bem, né? Quase na metade dos músculos ali, tá bom. OG Low! Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? I know. Yeah. Hey, what's up, CJ? What's up? What's up, man? Wanna go to prison? What? Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll? Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway? We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late. Tá, eu cheguei, o Big Smoke falou, e aí, CJ, você tá afim de ir na prisão? Aí o CJ, que? Tá louco, filho da puta? Não, tô zoando, pô. A gente vai buscar o nosso parça OG Loke. Vamos o Jeffrey na cadeia, que ele tá saindo hoje, né? Não é mais Jeffrey o nome dele, é OG Loke. Agora ele é um verdadeiro gangsta. Vamos ver, né? Nossa, puta pra caralho perto da... Da delegacia, mano. Look at this fool, man. Perpetrating like he can. Olha o adesivinho da Rockstar na mala dele. I know that fool can't be serious. Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loke, homie. OG Loke. My bad. How was it, though, homie? Man, what you think? How was it? Hey, chill out, dude. So what you wanna do now? Man, I gotta kill some Chola motherfucker. He was dissing me, man. Hey, Jeff, I thought you was going to, college. Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap. Man, why don't you stalls out with that shit to get in the car, fool? Tá, ele falou que... tem um mexicano aí que roubou as rimas dele na prisão. Daí ele quer ir lá buscar. Vai buscar não, resolver, né? You got that right? Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician. Daí eles estão falando, e aí agora, qual que vai ser, né? Ele falou que... ele vai ter que, tipo, prestar serviço comunitário, né? Tipo, não serviço comunitário, mas, tipo, vai ter que arrumar um trampo e tal, né? Aí os caras arrumaram um trampo pra ele na Burger Shot, né? Que é... acho que é Burger Shot o nome, né? Que é tipo o Burger King do GTA, né? De... técnico em limpeza, né? Não, é técnico em higiene. Cara, é foda. Vamos lá, né? Resolver esse BO aí. Man, this is the spot. Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit. I'm gangster. Come on, let's leave Loke to deal with Casanova. Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loke. Okay, cool. I'll see you guys back on the set. Eu falei, viu? Mas esse aqui não é bairro dos gangsters mexicanos. Ele falou que eu não tô nem aí, mano. Agora eu sou um verdadeiro gangsta. Freddy, I've come for you, you motherfucker! Hey, Loke, hold up! Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside.
I don't need your scrawny ass. Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster. You dropped a soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes. Hey, hey, motherfuckers making a run for it. Tá. Agora cai num... Fica meio estranha a situação, porque, tipo... É... O Joe... O Jeff... O... chase me! Chase me! O D-Lo chega falando... E aí, filha da puta, dá minhas rimas e tal. Aí o cara, tipo, vem com uma ideia estranha, que, tipo, falando que... Ah, o que aconteceu entre nós foi só uma coisa de prisão e tal. É... Você deixou o sabonete cair. Tipo, como se ele tivesse comido o Jeffrey, tá ligado? O D-Lo. Como se esse mexicano tivesse comido ele, mano. Aí o Jeffrey, o Odiloco falou: no finge que você nem tá ouvindo ele, CJ. É mentira dele. Ele tá. Não sei o que ele tá falando. Tipo, desconversando, tá ligado? Agora não dá pra saber se é realmente verdade. Eita porra! Agora não dá pra saber se é verdade do mexicano, que tipo, o Odiloco deu pra ele na prisão e ele tá tipo. Sei lá, né? Querendo matar ele agora, porque, né? Não quer que ninguém descubra. Ou se realmente o cara roubou as rimas dele. Mas olha a voz do mexicano, mano. É tipo de viadinho, tá ligado? Tá muito estranho. Ai, caceta. Tá muito estranho essa parte. Olha lá, olha a voz dele. É mó estranha, mano. Como se fosse realmente viado, tá ligado? Não dá pra matar ele, tipo, não dá pra terminar a missão enquanto ele não chegar no destino dele. GTA tem dessas, né? Acho que todo GTA é assim. Toda perseguição, você nunca consegue resolver o bagulho antes. Você tem que ir até um certo destino. Se você chegar perto do cara, o cara meio que se teletransporta pra frente, tá ligado? Olha lá. Ele dá um turbo, mano. Bizarro. Nossa, o barulho de arma do GTA é muito chato, velho. Olha lá. Você não consegue passar na frente dele, tá ligado? Ele meio que dá um sprint big master. Olha lá. Porra, eu tô levando um tiro dele, mano. Essa aqui, eu nem sei qual que é. CCJ, acho, 600, sei lá. Não parece uma 600. Olha o jump. Ai. É bem engraçado tocar a música no na moto, né? Os caras deviam ter tirado, né, mano? Esse bagulho de tocar a música na moto. Nada a ver. Olha lá, agora ele falou. Ele partiu meu coração, mate ele, cara. Até os balas chegaram ali. Olha como ele é feio, mano. Was you lonely, low? Hey, I like a nice mustache myself. I keep it real. I like you fake ass motherfuckers. Come on, gangster. Let's get back to the grove. No, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You wanna ride anyway? Tá, o CJ falou, beleza, vamos. Take me to the burger shot in Marona Beach. You're the boss. Cause I'm keen with the hygiene on a. O CJ falou, então vamos voltar logo pra Grove, né? Ele falou, não, que eu agora tenho que assinar o contrato com a Burger Shot. Mission like a super technician, baby. Get on with that shit, man. Look at you. All muscly and shit. Man, I got 17 on a hang. You could have did that out here. Because I did it in the joint, it's real now. Yeah, I guess it is. Gangster. Gangster. Caralho, não sei por onde que eu vou, mano. A moto já tá fumando já pra caralho.
Ai, que brisa. Ah, tem um bagulho de corte de cabelo ali, se pá, a gente vai lá dar uma olhada nos cortes. Se bem que eu tô com 16 pontos, mano. O que eu vou fazer com 16 pontos? Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool. Yeah, for sure. I'll see you around. Like a quarter pound. Later. Faz rima com tudo. É, volte entre 10 da noite e 6 da manhã. Demorou, então. Olha a polícia na minha frente, será que ele vai vir? Vem. Aí, passou mais um carro. Pô, esse carro é daorinha, mano. Vamos lá dormir então, passar o tempo. Agora são 11h30 da manhã. Que carro que é esse aqui? Eu nem vi que carro que é esse aqui. Olha o golzinho é uma Paraty. Golzinho quadrado é uma Paraty. Ô filha da puta, não dá certo não. Ai, caralho! Nossa, matei a puta com estilo. Vou pegar esse grana aqui dela, porque. Nossa, eu acho esse carro muito pica, mano. Esse carro eu acho muito de patrão, mano. Virgo. Isso aqui é um barulho zoado, mano. Mas nossa, ó, barcona, mano. Ô, caralho, passei. Vamos fazer a missão do Big Smoke, então. Porque essa missão deve ser aquela que você foge de moto com ele. E vai num tal encontro e tal. É uma história meio estranha que ele conta. Running Dog. Acho que é essa mesmo. Olha os policiais safados. Asshole. Asshole. Yo, Carl, see you around. Fuck they doing over here anyway. O que eles estavam fazendo ali, né? Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Olha lá, safado. Big or something, but I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl. Yeah, whatever you say. The gang is real important, CJ, you know that. You down to represent, baby? Yeah. Look, my cousin is coming in town from Maine, come. I got to go scoop her up. All right, then, come on. Ah, não, não é essa missão, não. Só que essa missão é meio estranha. Ele chegou com os policiais saindo lá e ele falou, não, esses caras não me deixam em paz e tal. Mas mentira, né, mano? Eles são aliados, esses safados aí. Aí eu falei, ah, beleza, se você tá falando, né, mano, eu acredito, né. Aí falou, ó, oh, se liga, meu primo chegou do México agora. No reason, I just wanted to get in the carpool lane. Oh, yeah. Yeah, man, just cool out, homie, just chill. Your cousin coming here from Mexico. Yeah, me and her go way back. Way back. Ah, Smoke, you full of shit. Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin. Ele falou que o primo dele acabou de voltar do México e ele precisa ir falar com ele e tal. Aí o CJ tá meio desconfiado. Falou, ah, seu primo, voltou do México. Tá bom. Aí o Big Smoke falou, é, todo mundo é meu primo, pô. Okay. Tipo zoando, né? My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plane. Hey, pull up here. Let me do the talk. Man, I should have known. Hey, excuse me, Jose. Ele quer droga, quer maconha. And I want that grass, comprende? Fuck you, cabrón. What? Vai dar merda. Now that ain't nice. Coffee, yo, up El Guido. Before I blow your brains out all over the patio. Chinga tu madre, pendejo. Man, let me get to here. Fuck this, man. Fuck this. Get him, Smoke. Yeah, yeah, go get that shit now. Get him. What you talking about? Oh. Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name. Só que essa missão é meio sem sentido, né? We gotta stick with him. CJ, this one's all yours, baby.
Essa missão é muito sem sentido, porque... Tá, primeiro que o Big Smoke, tipo... Tem que inventar uma desculpa pra ir comprar maconha pro CJ, porque esse pai ele não ia levar. É isso? Tá. Aí chega no local... Os caras não querem, tipo, tira ele de cuzão, não quer vender nada. Daí, ele fica puto, vai lá e bate num cara, e o outro começa a fugir, e eles começam a correr atrás do cara. Que o cara tem a ver? Ai, caralho. Que o... Ô, caceta, corre, filha da puta. Tá cansado, safado. Sai, tio. Aí o outro começa a correr, ele começa a correr atrás. Que tem a ver, tio? Asshole. Lá. Hey, I appreciate the opportunity. Aí a missão acaba, depois de matar o cara. As ideias, tio. Mas tá bom, né? Ali, vamos dar uma grafitada ali. Aqui é a área dos balas, hein, mano. Se foda. Se eu não me engano, é um hotel. Nossa, ele cansa muito rápido, esse desgraçado. Deixa eu ver quanto que tá a barrinha de estamina dele. Ah, tá explicado, né? Tá, eu quero um carro. Ah, agora dá pra eu comprar um pano, né, mano? Vem, tio, que eu quero o seu carro. E ali é uma loja diferente, então... É pra ter roupa diferente aqui. Suburban, mas também não tô com muito dinheiro, né? 467. Welcome, sir. Welcome. Nossa, tô com a arma na mão, a mulher nem falou nada. Bem-vindo. Green. Na verdade, eu queria ficar sem camisa. And I feel it. I said, Rockstar Hood. Tem as camisas nada a ver aqui, mano. Eu queria ficar sem camisa, mas pra tirar a roupa só na casa dele. And I feel it, I feel it. Smell her. Vamos ver calça. Olive shorts. Gray. Olive gray é cinza, não é? Vamos ver. Isso. Eu quero o olive, que é tipo um verde. Verde oliva, né? Deixa eu ver verde também. Ah, essa calça é de bacana, hein, mano. Eu quero usar ela, hein. Já tenho 400 conto no bolso. Sou bacana. Isso aqui não é bermuda. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Pra representar a quebrada, né, tio? Aí, ó, filhão. Tô bonito ou não tô? Agora só falta um chinelo verde, mano. Com a sola verde, tá ligado? Thank you, sir. Tô com medo de tomar direitos autorais desse vídeo por causa da música. É, sneakers. Na verdade, eu vou ficar de chinelo mesmo, se foda. Mas agora eu vou comprar uma correntinha, né? De prata. Não, muito grande. Eu quero ser simples, tá ligado? Where we go, where the master found. Isso aqui também é muito grande. Relógio, lógico. Face watch. É, eu queria um relógio, na verdade... É, amarelo, né? Que é tipo de ouro, né? Mas é esse aqui mesmo, não tem. Óculos... Azul, vermelho, nada a ver. Boné. Boné vermelho. Azul. Black, green school, vamos ver. Ai, que feio, mano. Mas vamos usar, que se foda. Que já combina com a bermuda. Ah, não, é green? Não, combina sim. Já era, fi. Nem gastamos muito, 300. Aí, moleque. Tô no estilo ou não tô? Haha, filhão. Bora. Tá. É 8 horas agora. Vamos lá no... Old Love. Que é pra fazer aquela missão da dança, né? Essa missão é...
bem fácil. Eu acho que é essa. Olha os caras. Caralho, mano. Os caras estão no ódio mesmo, hein. Porra, aí fuderam comigo, hein. Ai, caralho. Agora já ia sair de mim. Ih, caralho, fudeu, morri. Ah, porra. Ó, o cara já saiu do carro pra me matar, mano. Ah, não, os caras vão brigar entre eles? Eles atiraram no carro do maluco. Não sei. Caralho, eu quase morri, mano. É, o bagulho aqui é pesado, filho. Ai, caralho, o que eu tô fazendo aqui? Nossa, tio. Porra, de lugar é esse aqui? Ai! Meu Deus! Caralho, que porra de lugar é esse aqui? Ah, é aquele turno lá, né? Ô, filha da puta! Meu Deus do céu, cara! Puta que pariu! Olha o empulão que eu dei, mano. Caralho, olha que merda, velho. Ah, sai fora, ô. Esse feiticeiro do caralho. Codrona. Esse é um carro meio raro de se achar no GTA. Mas é bonitinho. E é da hora, ó. Eu gosto de carro, tipo... No GTA eu gosto de, tipo... No cenário carro redondinho assim, tá ligado? É meio... Tem uma classe a mais, tá ligado? Ia dar bem o carro, mano. Olha o carro de patrão. Ah, não. Essa é a Saveiro e aquele é o golzinho. Vocês viram ali o golzinho passando pela Saveiro? Nossa, muito gostoso de andar com esse carro, mano. Ai, nossa, dei de frente pra polícia. Olha os caras como é que estacionam o carro, as ideias. Bora lá, então. Life is a bitch. Life is a bitch. As ideias do nome, mano. You ain't run off again yet? No, gangster. I'm here for good. É, vida é uma praia, mas tipo, is a bitch como se fosse uma puta, né? A vida é uma puta. As long as I don't have to go to the port. What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through. Being real OG, I really ain't in the rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit. Well, that's me, homie. That's me, OG Loke, baby. Yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal? That's what I'm talking about. Love for your homies. Now, check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they're headed down to the beach for a beach party. Now, check this out. I'll roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's OG Loke in the place. You don't want to stop me with a gun in your face. Yeah, OG, man. Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life. Tá, ele falou que passou ali pelo drive-thru. Uma van. Olha o golzinho quadrado. Ele falou que passou por ele. Caralho, mano. E essa aqui é a Paraty. Ele falou que passou por ele ali no drive-thru. Uma van com som top, tá ligado? Atrás. Com sistema de som top. E que ele acha que vai lá na praia, os caras. Eita porra, perseguição ali. Ele acha que os caras vão lá pra praia numa festa lá. Então eu tô indo pra lá pra roubar pra ele esse sistema de som aí. Aí ele falou, eu vou com você, né? Roubar lá. Daí eu já vou mandando uns freestyles no meio do caminho, né? Tipo, mandando uma zima e tal. Aí ele falou, não. Fica suave aí. Pode deixar que eu mesmo... Caralho, pensei que era uma... Pode deixar que eu mesmo vou e... Pode ficar de boa aí. Quando você chegar na praia, vai lá falar com a DJ, ó. DJ dentro da van, mano. Cê é louco, o som dentro da van. Que bizarro, né, mano? Essa mina dançando. Ah, festinha, moleque. A fogueirinha, os caras fumando uma maconha. Ai, caralho, isso até é muito foda, velho. Cê é louco. A menina falou, e aí, firmeza? Só tô andando por aí, né? Você sabe.
E ela falou, então por que você não vem e dança com a gente? Falei, demorou, é nóis. Ela falou, vamos ver se você manja mesmo. É, ganha um score 2.500 ou mais para ganhar, ter acesso à van. Mas olha que bizarro que é essa missão. Vocês vão ver depois, quando eu ganhar. Pum, pum, pum. Vou te ganhar, você. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Vou te ganhar, você. Pum, pum, pum. Quando era no Play 2, era mais fácil de você conseguir perfeição, mano. Tipo na dança, tá ligado? Fazer os bagulhos certinho. Agora aqui no celular, eu não sei, cara. É, você pode fazer o máximo perfeito que você consegue, ó. Mas ó, tô fazendo tudo perfeito, o bagulho sai vermelho, como se eu tivesse errado, tá ligado? É só olhar pro CJ, ó. Ele trava os movimentos. Só que lá em cima fica perfeito. É muito bugado, mano. Olha lá. O CJ só que ele para um pouco. É meio estranho, mano. Look at this guy. Tá perfeito, mano. O CJ meio que trava, tá ligado? Quando você erra um movimento, o CJ trava. Olha, eu tô acertando certinho. O bagulho já desceu pra bom, tá ligado? Vocês vão ver que depois... eu vou ganhar. E daí eu não sei o que ela vai falar pra gente ir em sei lá qual lugar. Falou pra eu ir dirigindo. Aí ela entra na van e a gente começa a ir. Aí do nada ela fala, nossa, ele tá me roubando e tal. Tipo, do nada, tá ligado? Sendo que a gente combinou de ir pra um lugar. Meio estranho essa missão. Meio sem sentido essa parte, né? Pum, pum, pum. Espero que não leve. Okay, you're doing good. Aviso de direitos autorais, né? Nossa, olha, já dobrei a meta. Quando a gente chegar na meta, a gente vai dobrar a meta, né? Quando a gente alcançar a meta. You got some moves, wanna come and chat? Ó, você tem uns belos movimentos, você dança bem, você quer vir conversar? Falei, beleza, então vamos. Ela falou, deixa eu te levar ao meu escritório. Olha lá, daí ela entra na van, ou seja, eu vou ir na van. Vamos ver se ela vai falar alguma coisa agora. Acho que é só eu começar. Deixa eu começar a andar e ela vai. What's happening, homeboy? Olha os caras conversando. Olha lá. Ele tá roubando o som. Nada a ver, né? Tipo, ela falou, vamos lá no meu escritório, né? Porque você dança bem, né? Vamos conversar no meu escritório. Vai, desce, vagabunda, vai. Não vai descer, não? Já desceu. Aí eu falei, então vamos no escritório? Aí eu saí com a van. Ela falou pros caras, ele tá roubando o som. Cadê? Era pros caras virem atrás. Mas ninguém tá vindo, não. Bizarro, né, mano? Mas fazer o quê? É, um bagulho simples, né? Mas fica aí essa observação. Esse som ele vai usar pra fazer uma festa. Lá na Grove. Nossa, esse estacionamento aqui, mano. Nossa, esse estacionamento aqui é bucha, hein, mano. Não sei se é aqui, acho que é aqui. Essa garagem aqui. É fita errada essa garagem aí. Missão passede. Missão cumprida. Fechou, rapaz? Então é isso. O vídeo já deu meia hora aí de vídeo. Três missões, acho que foi três, né? Tamo aí num progresso legal. Tem missão ainda com Big Smoke, com os Witch. Daqui a pouco vai voltar, vai ter mais missão com... Ah, na verdade já tem, né? Com o OG Loke. Se pá, é essa próxima aí, eu vou ter que roubar as rimas do Mad Dog, né? O
o rapper famoso aqui do GTA San Andreas. E lá na mansão dele, lá pra cima. Acho que aqui, ó. Missão clássica, cara. Essa missão é top, é da hora. É, pra roubar as rimas dele. Fechou, rapaz? Então é isso, valeu. É nóis.